Mano, te ensinar como é a nossa loucura. Primeira parte do capítulo do livro, sempre é manter a postura. Sabe, meu mano, que não vira o fetiche. Aqui é muita elegância, aqui é o espretique. Ai, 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 com licença. Belezinha, então abaixa sua prepotência. Choice, vai se fuder essa sentença. A última, pra você ver como esse que é o poema. Eu rimo pra caralho e vagabundo fica puto. Pois quando eu perto um até me vi, fica até triste. Sabe por que, menor? Eu rimo pra caralho quando com as mina lá em casa. Tem que ter esse o bagulho é muito sério, tá ligado? Eu não me escaldo. Todo lado do Pelé, só que nós é fenomenal igual Ronaldo. Mano, isso é patifaria e é papo de cria. Nós é rato bueiro, é rataria. É rataria, mano, porque nós é cristaleiro. E se fosse futebol, nós eles aqui eram os artilheiros. Fazendo 4-3-3, mas é tudo teiga. Aí tudo bem, o meu ouro não é banhada, manteiga. Liga. Ai, ai. Eu já cheguei com Madruguinha aí com os caras, já falei. Vamos ver qual é do caô hoje lá na Lapa. Eu cheguei com o Pelé aí com Madruguinha, eu já falei. Que os caras chegaram na Lapa e saíram no tapa. Eu não entendi, foi nada. Apertaram o back, chamaram até os moleques. Convocaram até o Shrek, colocou a Fiona. Tava até elegante, só que foram visitar os pais lá, então tão distante. Tão distante. Deve ser o local onde o Nudente tá. Então se liga no meu papo, meu parceiro. Que Shrek, se tu vir na mamorante, eu vou encontrar. Tão distante. Então vai, ó. Ai, senta aí, Kika, vem no preto chique, vem. Ela quer o preto chique, vem. Ela quer o preto chique, as novinhas jogam o cabelo e dá chinique. Ela senta aí, Kika, mais niga. Ela perdeu pro baile quando saiu correndo no meio da briga. Piranha, sei que tu é safada, sei que tu quer minha piroca, mulher. Vai ficar gamada. Nive pega ninguém, por isso comi tu vai. Namorada, pega no papo que eu rimo muito, eu não rimo pouco. Piranha me chama de sabão, porque eu vou alisar o teu corpo. Bagulho tá doido no papo que eu mando pra hora num improvisado. Tal Pelé é um tal Johnny no mato, joguei um verso que é bolado. Eu joguei o Cimó e a mina era sagaz. Ela falou, tu é o pretinho, por isso eu tô querendo mais. Aí eu falei, qual é a novinha, te pega até amanhã. Eu jogo o Cipó pro lado e tu brinca de ser Tarzan. Já me lembro de uma novinha. Eu vou ter que explicar, ela falou, Pelé, finge que é sua voz vitória pra poder fazer o meu cocô voltar. Eu falei, menina, que é isso? Porque meu nome é Maurício, eu vou comer teu orifício. Não tem pra ninguém, o bagulho não tem pra ninguém. Na moral, de verdade, é da moca no neném. Aí, ai, ai, o bagulho que é sério que é brabo, se liga na minha ideia. Mano, tá cheirando com Marilé. Tá cheirando com Marilé. Ele passou, olhou e roubou teu batogê. Ele passou, olhou e o John roubou teu batogê. Ele passou, olhou e a preta queria meter. Mas aí não é culpa minha porque a pessoa não é de mim. Meu Deus, eu sei que tu é safada. Gosta de uma piroca quando vai no tanque. Meu Deus, você é horrorosa. Mesmo assim que a piroca não dá pra te entender. Ela que gostou! Vai tomar no teu cu! Aí ele vai fazer a Vai, todo respeito. Eu tava tranquilo em São Gonça e eu não tava quieta. O Ilusa olhou de frente e ficou duro igual uma pedra. Joga assim, parceiro, mas assim que não é a dobra. Se a medusa já te abelha e cai de boca. Ai, bagulho tá doido, se liga no papo que eu verso é direito. Os caras falando da medusa, meu mano. Respeito.
aí, você se liga. Porque eu chego bem tranquilo, o papo é psicológico. Assumi o filho de Johnny, o macaco do zoológico. O bagulho é muito sério, mano, a casa não cai. O baile aqui é nosso, mas a creche é do papai. Eu falo aqui pra hora, o freestyle é bolado, eu rimo duas e passo essa bola. Eu vou começando a olhar pro lado, vendo os caras, vendo as meninas, vendo o cara que pega a mulher. Ei, Marcelo Catarina, velho. O condado avistado. Esse é meu mano, Fael, não tem um dente da frente, namora, viado. Não falei nada. Mordeu a maçã, mordeu a maçã, só que a banana vem, mas então vai, vai. Mordeu a maçã, mordeu a maçã, então vem, ó. É assim, ó, é assim, ó, é assim, ó. Fael, ele tá boladão, veio lá do Orkut. Ele veio com bandidão, assaltando o hortifruti. Mas aí pegou maçã e ele deu a palhinha. Já com a sacola do mundial, botou no pai e fez de camisinha. Ele quer laranja, não. Ele quer laranja, não. Ele quer maçã, porque é viciadão, então. Ele quer laranja, não. Ele quer laranja, não. Ele quer maçã, porque é viciadão. Um bagulho que eu não entendo aqui na roda. Não sei se o geral tá reparando. Samurai chegou do nada. Tá ele e Fael se encarando. Não sei se vocês entenderam. Pega a visão do baile. Beatbox de fora e deixa os dois se matar no freestyle.